Adão, pai. Tudo. Mas não roubar, pai. Mas quem é que deve anular é que apanha. Agora que não viver, bem feliz. Qual é? Só na gata do Luxemburgo. Eu sei que... Só faz nenhum zero. Depois como foi, não é? Não, não. Já está. Não é. Faz agora, olha, o teu pano caiu, meu. Isso vai passar na, na parabólica.
Verdes amarelos, o caralho. Temos junto de nós o presidente do Feirense, o homem que tem vivido todas as subidas do Feirense à primeira divisão, como à segunda divisão. Brandão, o que é que para si este dia hoje? Bom, isto hoje é o culminar, de facto, de uma carreira extraordinária do Feirense, é fechar com chave de ouro toda a minha campanha, toda a minha luta, pelo clube da minha terra. Perdão, o que é que você deseja mais? Eu sei, porque também o sinto, o que é que você deseja mais no final deste jogo? Desejo que, de facto, haja uma grande festa, que haja uma grande alegria de toda esta gente, toda esta massa associativa, toda esta enorme falange de apoio que tem acompanhado sistematicamente o Feirense, que bem merecem. Diga-me só mais uma última pergunta. Julgo que para todos nós e principalmente para si, esta talvez seja, em termos esportivos, a maior alegria e o culminar, de facto, de uma doação total que tem dado ao Clube Feirense. O que é que me diz? Penso que sim. Penso que o Feirense e todos nós merecemos isto. Nós, ao iniciarmos esta campanha, avisámos publicamente daquilo que podíamos fazer. Hoje poderá ser a prova final, poderá ser a decisão final e a demonstração cabal daquilo que nós, ao longo da época, temos vindo a demonstrar. Secretário Permanente, tens lutado bastante, tens dado o máximo. O que é que representa para ti hoje o dia? Ora bem, isto acho que é o corolário de uma época intensa que toda esta equipa viveu. Diretores, a equipa técnica, jogadores, inclusive a massa associativa, e penso que seria uma tremenda injustiça se o Feirense, ao fim de 33 jornadas em primeiro lugar, na última jornada não alcançasse o primeiro lugar. Achas que também terás a tua cota parte de contributo para todo este trabalho desenvolvido ao longo do ano, que foi maravilhoso? Penso que sim, penso que todos nós que fazemos parte desta equipa que temos uma cota parte nestes resultados. Para mim, pessoalmente, seria a maior alegria esportiva de toda a minha vida a subida do Feirense à 1ª Divisão Nacional. Osvaldo, obrigado e até logo. O Soares, o que é que representa para si hoje este dia? Representa um dos dias mais importantes na história do Feirense. Penso que o Feirense vai ganhar, vai ser campeão. E isto tem mais valor porque a Académica fez tudo para entravar um processo legal que o Feirense se empenhou em ser campeão da 2ª Divisão Nascente. O que é que o Soares espera ao fim dos 90 minutos? Eu espero que se faça aqui uma grande festa, que todos os dirigentes, jogadores e tudo com o Feirense é bem merecedor dela. Obrigado, Soares. E hoje o dia? O dia grande. É o dia maior do Clube do Desportivo Feirense. Achas que, de facto, toda a política adotada durante esta época foi aquela que melhor ou que melhor se pode coordenar para um clube como o nosso? Julgo que sim. E para espelho disso, é o resultado de hoje. O que é que para ti hoje representa este dia? É um grande dia, obviamente. O que é que esperas no final destes 90 minutos? A festa. Achas que, de facto, foi um ano grande, um ano que todos nós, feirenses, merecemos? É lógico. Uma equipa que começa em primeiro, acaba em primeiro, está tudo dito.
dia de festa, já, se não me engano, há 11 anos que o Feirense também teve este um dia glorioso como hoje, e quando para o ano estávamos todos na primeira divisão. Manuel, achas que isto tem sido um trabalho ao longo deste ano merecedor de toda esta festa? Eu acho que sim, a nível de direção, a nível dos jogadores, a nível de treinador e a nível de massa associativa do Feirense, tem sido um bom trabalho. Uma pergunta pertinente que eu te faço. O nosso treinador merece isto? Não sou o treinador, sou o assistor. Que nomes? Lúcia, o que é que representa para ti este dia hoje? Sei lá, olha, eu estou tão emocionada, pois não sei o que é que é a palavra de honra. Só espero que seja sagrado todos nós, porque eu acho que vale a pena. E eu acho que é o que merece. Que não... O que é que esperas ao fim destes 90 minutos? Sei lá, que estejam todos felizes. É um dia de todos os feirenses. É um dia que a cidade está a viver intensamente desde as primeiras horas. Isto é uma alegria incalculável. Só quem está aqui junto desta já pequena multidão e ainda faltam 2 horas para o início do jogo, é um dia maravilhoso hoje. Não há palavras para dizer o que está a acontecer. O que é que esperas no final dos 90 minutos? Sem dúvida que espero a vitória, como todos nós feirenses, hoje esperamos a vitória. Só um grande golpe de infortúnio é que poderá acontecer o impossível. Diz uma coisa. Achas que o nosso treinador é merecedor de todo este trabalho? Falar de toda esta vitória, que ao fim e ao cabo é de todos nós, mas que ele, de facto, é que tem o grande mérito. Sem dúvida que é, embora ele seja irmão, poderei ser um pouco suspeito, mas não há, nas minhas palavras, todos os associados compreendem que são uma realidade, porque ele bem o merece, que é um jovem, tem um grande currículo como jogador e até como treinador, sendo jovem. Aliás, os feirenses, os sócios feirenses, sabem bem disso e sabem hoje reconhecer isso com certeza. A minha alegria, a maior satisfação que eu poderei ter hoje, vendo o nosso feirense. Sabes bem que eu sou feirense de pequenininho e feirense de coração. Então eu não tenho nada, simplesmente tenho em fé que o feirense vai ser campeão hoje. Inclusive já comprei uma bandeira com o feirense campeão. Se Deus quiser. Obrigado, desejado muito antigo do Clube Feirense. 56. Um homem que tem vindo a todos os jogos, um homem que sente o feirense como todos nós. Sebriano, o que é para si hoje este dia? É um dia formidável, um dia de, se a gente ganhar como esperamos, é um dia grande para Santa Maria da Feira, para o Feirense, para todos os feirenses. Sobreato, você que tem estado em todas as subidas do Feirense, talvez seja esta a maior subida ou aquela que maior alegria tem tido? Absolutamente, devido ao que se deu com a Académica, com essa sabotagem toda, é que maior prazer dá. E para todos nós, Feira. Qual é a melhor subida de divisão? Será esta ou pior? Opa, talvez seja esta. Primeiro porque tivemos bastantes desafios. E segundo porque é um ponto e com a guerra toda que a Académica nos moveu, pá, acho que esta é a subida com mais valor e com mais dar. O que é que representa hoje para ti este dia? Opa, é dos momentos mais alegres da minha vida. E acho que não há palavras que descrevam tal acontecimento. De facto, ao longo de um ano, sempre em primeiro lugar, com tantas pressões, com tudo isto, achas que ao fim dos 90 minutos tu vais querer com certeza aquilo que todos nós queremos? Certeza, pá. Temos que subir. E estou convencido que não vai ser um resultado tangencial, vai ser 4 ou 5 para demonstrar realmente esta malta toda que fez campanha contra nós, que Feirense que tem valor. Achas que a equipa está toda motivada para isto? Está. Um jovem, um homem que já foi jogador, um homem que já deu muitas alegrias ao Feirense, e está hoje aqui, talvez, na maior alegria que ele irá sentir. Henrique, o que é para ti hoje o dia? Não há dúvida nenhuma que é um dia de grande alegria, pois é a primeira vez que tomo conta do Feirense, portanto, no início de uma época, e no meu primeiro ano, vindo ser como treinador sénior e subir a equipa de quem eu gosto à primeira divisão, é realmente uma alegria quase indescritível. Claro que ainda falta um bocadinho, nós já estamos a falar um bocado antecipadamente,
mas estou convencido que, olhando a esta nossa massa associativa que nos tem apoiado por todos os campos, nós nestes 90 minutos vamos realmente provar de que somos uma grande equipa e de que merecemos realmente chegar à frente nesta zona sempre. Diz-me uma coisa, reconheces que de facto todo este trabalho que teve como pioneiro a tua pessoa, reconheces que de facto tiveste total apoio de todos os jogadores, de toda a direção, massa executiva, etc? Reconheço, sem dúvida nenhuma, pois todos nós sabemos que os grandes obreiros, portanto, são os jogadores, pois costuma-se dizer, sem ovos não se fazem omeletes, e nós temos realmente uma grande equipa, uma equipa jovem, mas com muito talento. É lógico que quer nós, equipa técnica, quer a direção, quer a massa associativa, têm realmente uma grande cota parte, portanto, de responsabilidade neste feito do Feirense. O que é que tu dizes a esta pergunta que vou fazer? O que sentes, o que é que houve para se iniciar em primeiro e terminar-se em primeiro? E nós pensámos sempre que a nossa equipa, como era bastante jovem, se atentássemos motivar, que poderíamos realmente chegar num bom lugar no final do campeonato. Agora, começar em primeiro e acabar em primeiro foi uma coisa que nós nunca pensámos, não há dúvida nenhuma. É uma imensa alegria. O que é que esperas ao fim dos 90 minutos? Penso que realmente tudo se concretize, ganharmos o jogo e, se possível, com uma boa exibição para que toda essa massa associativa fique radiante com o feito que o Feirense acaba de conseguir. Feliz para mim e para todos, os Feirenses. Diz-me uma coisa, também está aqui o teu dedinho neste trabalho todo? Está, porque ao longo de muitos anos que estou cá, faço o melhor possível. Já tiveste várias subidas, talvez esta seja aquela que estás a sentir mais. Esta é. E porquê é que tu dizes? Porque é a primeira vez que subi, que se ganhar o jogo, que temos que ganhar, o que vou à primeira divisão. O que é que sentiste ao longo deste ano, que tens só trabalhado pernas portuguesas? É, muito bom. Mas qual é a sensação que tu tiveste, que também trabalhaste a pernas estrangeiras? Aqui é bom, pessoal, é pessoal fixo, português é melhor lidar com portugueses que estrangeiros. Um dia grande, oxalá que seja até ao fim. Sr. Marcolino, tem vivido N subidas e algumas descidas, diga-me uma coisa, acha que esta será aquela subida que estará a viver mais calorosamente, com mais alegria, com mais satisfação? Sim, das três subidas, se esta for a terceira, não é? Acho que esta é a maior. O Sr. Marcolino acha que esta direção jovem, esta equipa técnica jovem, é merecedora de toda esta festa? É merecedora, até porque apostou só em jogadores portugueses? Acha que ela é campeã? Acho que sim, acho que é merecedora de tudo e mais alguma coisa. O Sr. Marcolino acha que foi uma boa aposta que o Presidente da Direção fez em apostar só em jogadores? Foi a melhor aposta que a Direção podia ter feito. O que é que o Sr. Marcolino espera ao fim destes 90 minutos? Espera uma vitória. Só e não quero mais nada. E muita festa. Libertação e uma alegria para o meu marido. A alegria, já sabe, toda a gente sabe, que é a maior alegria que eu poderia oferecer à primeira divisa. E a Sarinha, como é que se sente neste dia? Diga lá. Olha, sinto-me muito nervosa, muito cheia de medo. Mas medo de quê? Medo de não ganharmos e não subirmos. Acredita nisso, não é? Não, mas há tantas pressões. É que o Feirense tem lutado contra tanta coisa, como eu não sou mafiosa. Não, nem acreditava na mafia dos outros, mas agora tenho a certeza que realmente há. Diga-me uma coisa, o que é que espera ao fim dos 90 minutos? O que é que eu espero que o Feirense seja campeão? O que é que tu espera hoje deste jogo? Eu trago aqui 20 mil contos para dar ao Caldas. Ao menos para um empatezinho. O senhor acha que a Académica, que é merecedora de toda esta manutenção da sua divisão? Estou convencido que sim, pelas asneiras que eu tenho feito,
Eu acho que merecia ao menos ir uma visita à primeira divisão, porque eu tenho feito tantas asneiras. Diga-me só uma coisa, Sr. Jorge. Acha que a massa associativa do Feirense, o povo de Santa Maria da Feira, o recebeu bem aqui à sua chegada? Recebeu. Eu até esperava pior. Mas eu tenho lá tanto dinheiro emprego, o que é que eu hei de fazer? Eu tenho de tentar todos os meios possíveis para ver se sou, para ver se recupero algum, para que eu estou na miséria. Diga-me só uma coisa, Sr. Jorge. O que é que o senhor espera ao fim destes 90 minutos? Olha, com a festa que vi, não tenho hipótese nenhuma, nem com os 20 mil contos que tenho aqui, não tenho hipótese nenhuma. Então o que é que o senhor espera ao fim destes 90 minutos? Olha, ir embora com o tapé no cu. Obrigado, felicidades. Olha, mas eu tenho aqui o dinheiro, eu não é falso, posso mostrar? Fala-te já agora, então mostre. Não é falso, juro-vos que não é falso. Muito bem. Não é falso. Sim, senhora, muito bem. Comandante da Força neste estádio, qual é a sensação que o senhor sente neste momento? Bom, neste momento eu sinto de facto alegria porque o Feirense está a um passo de ingressar na primeira divisão e é com satisfação que vejo de facto o esforço de toda uma massa associativa, toda uma direção a ser compensado com a respectiva segunda divisão. O senhor Comandante acha que a sua vinda para cá foi um tão desmaio para esta subida? Não, julgo que não, porque se no final, se não fosse eu, seria outro, com certeza. Eu apenas me limitei a cumprir a minha missão e dar o melhor do meu esforço, pelo que eu tiver. Sr. Comandante, acha que ao longo de toda esta época a massa associativa do Feirense portou-se com dignidade, com ordem, a merecer todo o respeito e consideração de todo o corpo que desfia? Absolutamente, eu considero a massa associativa do Feirense, numa só palavra, impecável. Acha que tudo aquilo que tentaram denegrir, toda aquela imagem que tentaram dar do povo de Santa Maria da Feira, de facto foi uma imagem irreal, uma imagem própria para pessoas que, ao fim e ao cabo, devem ter o mínimo de dignidade? Absolutamente irreal, pois de tudo compreende-se nesta fase e neste desporto, estão envolvidos grandes interesses, compreende-se, mas de facto é irreal a imagem que fizeram de facto transmitir da população. Isso, em geral e em particular da massa associativa de Feirense. Sr. Comandante, o que é que espera ao fim destes 90 minutos? Espero, como disse de princípio, a subida do Feirense à primeira divisão. É um dia memorável, não só para o clube, mas para todos os feirenses, e é um renascer das esperanças e um reviver um passado ainda pouco distante. E penso que no futuro próximo o Feirense vai tirar dividendos desta subida. Diz-me uma coisa, achas para ti qual terá sido a subida que tu viveste mais? Teria sido esta ou teria sido outra? Bom, uma vivia como atleta e como capitão do grupo. É totalmente diferente nesta na qualidade associada. Não se pode dissociar as duas coisas, mas ambas realmente são momentos históricos para o clube e estou a vivê-lo intensamente. Achas que o teu antigo companheiro de equipa, o Henrique, é merecedor de todo este trabalho, toda esta vitória? Acho que sim, não só como atleta, como homem, como treinador. A equipa em si, porque é uma equipa jovem, teve o fator sorte, mas teve muito trabalho, muito espírito de grupo para que isto fosse conseguido. Portanto, só espero que ele não abandone o clube na primeira divisão, porque não entregue de mão beijada uma coisa que construiu com tanto sacrifício para que outro possa usufruir desse carinho, desse milagre que é ser treinador da primeira divisão. E acha que Santa Maria da Feira também é merecedora desta subida à primeira divisão? Penso que sim, com a elevação à cidade há pouco tempo, com as estruturas que estão a criar, bem na hora ideal a subida à divisão. Diz-me só uma coisa, o que é que esperas ao fim dos 90 minutos? Bom, dever comemorar a subida, porque ela está garantida, antecipadamente a vitória com este ambiente está a ganha, além da equipa de Feirense ter-nos dado nas últimas duas jornadas prova de confiança, qualquer equipa que venha ao Marcolino de Castro sai derrotada, certeza absoluta. Festa para Santa Maria da Feira. O que é que representa para si vir apitar um jogo que para Santa Maria da Feira é importantíssimo? Penso que representa bastante, porque o Conselho de Arbitragem a ter nomeado para este jogo, penso que deposita confiança em mim. Isso é uma prova de confiança e estou à vontade para fazer o jogo naturalmente.
Acha que vai ser um grande dia de festa aqui em Santa Maria da Feira? Penso que sim, penso que sim. É preciso que o Feirense ganhe, naturalmente. Acha também que esta nomeação para um jogo destes será um prémio que a Comissão de Arbitragem pretendeu dar ao Sessão à Vila e a toda a equipa? Sim, penso que sim. Penso que é um prémio para a minha carreira, através desta época. Foi a primeira época na primeira divisão. Fiz uma boa época e penso que isto é um prémio também. Obrigadíssimo pela amabilidade que teve em ceder este ao Você que já foi um homem de várias subidas, esta tem um sabor muito especial para si. O que é que você tem a dizer a isto? Tenho a dizer que a maior alegria que eu tenho é o Feirense a subir à primeira divisão. Todo o ano de trabalho foi excepcional porque verifica-se tanto em direção como em equipa técnica, como em jogadores, como em homens de apoio como você é, que de facto reina aqui a alegria, a boa disposição, todo o interesse e que de facto esta época culmine com um final grandioso. Você, de facto, sente-se como também uma pedra fundamental neste eixo de diferença? Sim, sim. De grande alegria para o Clube Desportivo Feirense e para a massa associativa que bem merece. Achas que toda a equipa diretiva, toda a equipa técnica, jogadores, enfim, massa associativa, são merecedores desta grande alegria? Com todo o apoio e com toda a sinceridade, endereço os meus votos de alegria pela maneira tão simpática e tão abnegada com que a direção levou o Clube Desportivo Feirense, o nosso glorioso, a tão alto nível do futebol nacional. Artur, o que é que sentes hoje, pá? Sinto uma alegria, como senti quando subimos divisão no ano de 61-62, embora com mais alegria, mais ênfase, mais festa, sei lá, uma festa antecipada, que eu estou um bocado receoso, e até estou receoso por isto. Porque estava indicado um árbitro para este encontro e tenho medo sinceramente que exista aqui alguma manobra da Associação Académica de Coimbra, porque à última hora apareceu aqui um homem que parece-me correto na questão da arbitragem, mas o senhor Soares Dias tem que ver realmente que estamos num ar festivo. Não quer dizer pedirmos para que ele nos auxilie, porque equipa por equipa o Feirense ganha o Caldas. Esperemos que seja realmente um homem justo, que compreenda a situação de todos os feirenses, desta massa associativa que vive um momento inalterável e inigualável, em que é de euforia, de alegria, okay, e que não venha estragar uma festa que pode... O que é que esperas ao fim destes 90 minutos? Eu espero realmente que o meu Feirense que suplante o Caldas e que okay, o resultado não, para mim será 3-0. Sim, hoje este dia. Hoje este dia é muito importante para mim, porque é importante para Santa Maria da Feira. Neste momento, a hora, não há dúvida que é uma hora de sofrimento, mas espero que o Feirense veja hoje culminado um trabalho que foi exemplo para todo o país e que veja, espero que efetivamente esse trabalho hoje seja culminado com uma vitória, com uma subida à primeira divisão. Sr. Presidente, acha que todo este trabalho desenvolvido, toda esta, portanto, este dia de festa que nós aqui vamos ter, toda esta subida vai ser importante, vai ser um marketing para que deixe de existir de uma vez para sempre Vila da Feira e passe a existir só Santa Maria da Feira? Pois, naturalmente, que isto tudo o que acontecer e que se fale e tudo aquilo que a comunicação social possa falar de Santa Maria da Feira é importante para que Santa Maria da Feira se imponha no próprio nome, como se está a impor e como se tem imposto a nível desportivo, cultural e noutros aspectos. Mais importante até do que o próprio nome, suponho que é importante que o Feirense suba à primeira divisão para demonstrar e mostrar ao país que o município de Santa Maria da Feira não é aquilo que por vezes é entendido
mas que é um município dos mais importantes do país, que é um município que em termos industriais, em termos económicos e em termos habitacionais e até eleitorais é dos mais importantes do país. No seu ponto de vista, acha que no próximo ano, a Conferência da Primeira Divisão, a autarquia terá que dar o maior apoio ao Conselho de Feirense? Necessariamente. Junto a nós, o sócio número um do Clube de Feirense, o Sr. Ernesto Campos, o homem que conhece o Feirense por dentro e por fora, o homem que viveu as alegrias e as tristezas deste clube, o homem que mais uma vez está numa subida do Clube de Feirense. Sr. Ernesto, diga para todo o povo de Santa Maria da Feira o que é que sente hoje neste dia de festa. Estou sempre receoso, porque tenho pena se o nosso clube, depois de ter feito um campeonato histórico mesmo e glorioso, se hoje porventura vem qualquer empecilho que eu possa impedir de ser campeão. Lamento não poder dizer mais nada porque estou com um ataque de nervos. Muito e muito obrigado. Glória para a Associação, naturalmente, e para a gente da Vila da Feira, provavelmente para o clube, que estou convencido irá ascender à primeira divisão nacional e na própria época disputar com dignamente a primeira divisão, relativamente ao futebol, com todos os grandes incluídos. O que é que a Associação de Futebol diz na sua pessoa em toda esta difamação que a imprensa, escrita e falada, tentou denegrir a imagem de um clube como o nosso Clube de Feirense? Bem, eu acho tudo isto muito estranho, ou talvez não, quer dizer, isto vem acontecendo ao longo dos anos e estou até convencido que para alguns dirigentes para o ano é capaz de haver um novo cenário. O que é que seja o Joaquim Albano pretende ao fim destes 90 minutos? A vitória do Feirense, naturalmente. Subida à primeira divisão. Sr. Touro, o que é para si hoje este dia? Ora bem, eu sinto-me satisfeito que o Feirense com certeza vai pela terceira vez subir à primeira divisão depois de um interregno de 12 anos. Isso é quase, estou plenamente certo que isso vai acontecer. Dr. Luís, diga-me só mais uma coisa. Para si, qual é a subida que estará a viver com mais felicidade, com mais alegria? Foi a última ou será esta? Ora bem, as posições são totalmente diferentes. Era eu então presidente na última subida, mas hoje sinto também muito satisfeito. O que é que espera ao fim destes 90 minutos? Que o Feirense seja mais uma vez, volta novamente à primeira divisão. Que emoção sentes hoje neste dia? Sinto que é um dia diferente, é um dia fora do normal. Aliás, a pessoa mesmo em si sente-se toda a tremer, porque são 90 minutos ainda que faltam para jogar e para efetivamente mostrar aquilo que o Feirense é capaz, porque ao longo de uma época toda, desde o primeiro jogo, manter-se num primeiro lugar de uma classificação de uma segunda divisão Zona Centro, como o Feirense o fez ao longo de toda a época, seria inglório hoje, pelos últimos 90 minutos, não terminar esse campeonato na mesma posição, que seria efetivamente um êxito histórico para o próprio clube. E por isso, eu, como Feirense, embora esteja ligado ao ciclismo neste momento, continuo a ser Feirense. E o Feirense conta comigo sempre para tudo quanto for necessário. Diz-me só uma coisa. Tu que nos teus mandatos lutaste tanto por ter um dia destes, nada te impede que hoje também te sintas um homem feliz como qualquer Feirense? Claro que não, e até porque pois se eu lutei durante tantos anos para conseguir uma vitória deste género, para mim será uma satisfação que efetivamente ela não foi conseguida por mim, mas houve alguém que efetivamente conseguiu atingir esse objetivo, que para nós será inédito, porque o Feirense merecia realmente já há uns anos chegar ao lugar que pensa que neste momento já está, apesar de ainda faltar 90 minutos para lá chegar. E só mais uma coisa, o que é que esperas ao fim destes 90 minutos? Espero sentir-me
mais tranquilo, com os nervos mais calmos, embora com uma satisfação redobrada pela vitória retumbante que o Feirense pode nos dar ao fim desses 90 minutos, que é a nossa maior satisfação. Penso que será a satisfação de todos os feirenses. No final, a gente vai ver o que é que representa, não é? Já há uma incerteza, algumas dúvidas, mas estamos convencidos que vai ser um dia de muita alegria para nós todos os feirenses. Acha que a firma Basílio foi talismã para esta subida? Eu não diria tanto. Acho que não, acho que não tem nada a ver uma coisa com a outra. Mas se calhar até tem, se calhar os jogadores estão imbuídos daquele espírito ganhador que é panagem da nossa firma também. A firma Basílio irá na próxima época manter as relações de amizade e de patrocínio com o Gusto Feirense? As relações de amizade mantêm-se sempre, independentemente do facto de patrocinarmos ou não, essas relações mantêm-se sempre. Quanto à continuação desse patrocínio, será um assunto a discutir ainda futuramente. O que é que espera ao fim destes 90 minutos? Espero que ganhe 3-0. Um homem que ao longo de semanas também acompanhou a equipa. O que é para si hoje este dia? É um dia maravilhoso, um dia de alegria que suponho que o Feirense que vai proporcionar essa alegria a todas as pessoas que estão presentes. O que é que espera ao fim destes 90 minutos? Uma vitória. Para derrotar aqui o Feirense num jogo que apenas interessa ao Feirense. O espírito do Carlos é o espírito com que joga praticamente todo o jogo. Nós vamos jogar o jogo por jogo, não viemos cá para dificultar tantas ações do Feirense. O Feirense, aliás, é muito mais equipas do que o Caldas por rua ao longo do campeonato. E a única coisa que eu peço, portanto, é que haja o máximo de correção, porque fitas mais ao futebol, que o futebol praticamente anda a ficar portanto, mal visto nas bocas do mundo, em virtude de algumas situações que não se comparecem nada, portanto, com o que se passa entre os jogadores do campo. Por exemplo, já me graça a quem diga, e o presidente do Feirense, Engenheiro Pedro Ramos, dizia aqui a estes mesmos microfones, de que sabe que o Caldas, que tem um prémio bastante chorudo da Académica, confirma? Eu não sei de nada de prémios especiais, aliás, nunca, e andei há muitos anos a bola, e nunca aceitei, portanto, dinheiro de ninguém para ganhar aqui ou ganhar ali. Nem nunca precisei disso e, aliás, já andei em futebol de alta competição muito tempo. Nunca aceitava nem dinheiro do Feirense, nem da Académica, nem ninguém. Portanto, nós não temos prémios de ninguém, viemos jogar o jogo por jogo e depois, portanto, ganho o melhor. Já me graça, felicidades, bom jogo. Suga, que vem participar na festa do curso de Feirense? Portanto, nós viemos para jogar o jogo por jogo. Se o Feirense tiver que fazer a sua festa, parabéns ao Feirense. Ao entrar neste estádio, como uma grande glória que foi do Sport Lisboa e Benfica, chegar aqui a este estádio com toda esta festa, só há o sinto que é pena, portanto, em todos os jogos que participamos no decorrer deste campeonato da 2ª Divisão, de serem todos quanto iguais a esses, com a festa ou com o público que vai estar aqui presente. Opa, de certeza que o Feirense vai ganhar e vai, portanto, regressar à 1ª Divisão. Tu queres uma pessoa pouco ligada ao futebol, mas quiseres estar aqui para participar nesta grande... Claro, não podia perder esta oportunidade e assim é uma festa destas. Pô. Qual é a sensação que estás a ter? Uma bestial, além de encontrar aqui pessoas que já não vi há anos. Pô. Portanto... O que é que esperas ao fim destes 90 minutos? Comemorar a vitória. A sensação de que é impossível não estar ao nosso alcance a 1ª Divisão dentro de poucos meses. Dentro de 90 minutos, pouco mais, temos a certeza de que aquilo que não era um sonho foi hoje uma realidade. Quando entraste neste estádio, sentiste-te emocionado? Já antes de entrar, já às 2 horas da tarde, sentia que
tinha que ter cuidado de coração, que se tem mais. Tu, na tua maneira de falar, dá uma sensação de pouca calma, de uma certa incerteza. Não confio na vitória? Confio, mas não tenho calma, não consigo ter calma. O que é que esperas ao fim destes 90 minutos? Que tudo corra bem, que haja só alegria e mais nada. Não haja nada de azar. Achas que a autarquia de Santa Maria da Feira, com a subida de diferença à primeira divisão, que irá funcionar como mártir para Santa Maria da Feira, irá dar o maior apoio ao Clube Sintarense? Olha, na saudação que, se Deus quiser, há de sair no Terras da Feira, a Câmara Municipal diz tudo. É a saudação, o agradecimento ao Clube Esportivo Feirense por aquilo que fez e continuará a fazer por Santa Maria da Feira, muito mais do que nós poderíamos tentar fazer por outros meios, que seria impossível, dado que o Feirense vai levar bem alto, ainda mais alto, o nome de Santa Maria da Feira. Se lerem atentamente a mensagem do Presidente da Câmara no Terras da Feira, e claro que só sairá se o clube subir, se for hoje à primeira divisão, dirá realmente quanto nós sentimos em agradecimento, em gratidão ao Clube Esportivo Feirense por aquilo que está a fazer e vai fazer por Santa Maria da Feira. Por que razão é que tantas pessoas que já passaram por este microfone conhecendo-se? E se seguir, porquê é que tantos feirenses estão tão inseguros? Porque em futebol não há certezas. Do Clube Esportivo Feirense. Vai falar para estes microfones Ramalho, o homem que está em todas, quer faça chuva, quer faça sol, está sempre neste lugar a apoiar o Feirense. Ramalho, diga aqui aos microfones o que é que representa para si este dia. O momento mais alegre da minha vida. Já não é a primeira vez que fazemos isto, mas hoje é o maior de todos. Devido à pressão que nos têm feito, tudo contra a gente, tudo, aliás, alguém. E eu sinto-me adiante. Diga-me só mais uma coisa. Com certeza que vamos vencer o jogo. Acha que esta subida é aquela que está a viver mais intensamente? Exato. É a coisa que eu mais vivo na vida, é esta subida, porque foi desde o primeiro minuto do jogo, a primeira equipa a marcar o primeiro golo desta nossa divisão, e somos os campeões desde o primeiro minuto do jogo. Obrigado. É de Aveiro. Porquê é que veio ver aqui o futebol? Porque gostava de ver. É apoiante do Feirense? Sou, sim, senhora. De coração? Do coração. Que sensação é que isto teve? É uma alegria. Que sensação teve quando entrou neste estádio? Achei muita graça, é bom, é agradável. Está satisfeita? Sou, sim, senhora. O que é que espera que aconteça ao fim dos 90 minutos? Uma vitória. Obrigado. Também sente as cores azuis e brancas. Diga uma coisa, qual foi a sensação que teve quando entrou neste estádio? Vamos ganhar. Acredita na vitória retumbante do Feirense? Acredito. Acha que o povo de Santa Maria da Feira merece esta subida? Obrigado. Homens que já estão aqui,
há mais de uma hora. Sim, tá. Qual é a sensação que têm em estar neste campo? É o mundo. É o Feirense ser campeão. O que é que esperam ao fim dos 90 minutos? É ganhar. Acham que o Feirense merece subir? Sim, senhora. Uma equipa que desde o primeiro jogo até o último jogo, como líder do campeonato, o que é que se espera? Obrigado. Junto a nós, mais uma Feirense aqui. Minha senhora, qual é a sensação que sente ao estar dentro deste estádio? Uma emoção muito grande. Viva o Feirense! O que é que a senhora quer que chegue, que no final dos 90 minutos aconteça? 3-0, chega para o Feirense! Moldura humana de pessoas, adeptos do Feirense. É impossível que qualquer equipa que aqui venha assistir a este jogo consiga vir complicar a vida ao Feirense. É dia de festa em Santa Maria da Feira. É dia de festa no estádio Marcolino Castro. É dia de festa para o povo feirense e aqui está, nestas pequenas imagens que vos transmitimos, a alegria que vai no povo de Santa Maria da Feira. É 5-0! Temos aqui junto a nós um doente pelo Feirense. Um homem que chora, um homem que não come, um homem que sente o clube como ninguém talvez possa sentir. Diga-me o que é que sente neste momento aqui no estádio. Temos que ganhar 5-0! Porquê é que o senhor quer 5, não chega um 0? Começamos com 5 e temos que acabar com 5! O que é que o senhor espera no final dos 90 minutos? É a vitória e é a primeira divisão! Minha vida, nunca vi semente de loucura como isto. Se Feirense não for à primeira divisão, nunca mais é, cara. Isto é louco! Louco, tenho corrido Feirense a todo lado. Isto é a maior alegria com 47 anos. Nunca vi semelhante loucura como este ano. O senhor acha que esta subida que é a mais importante de sempre? É sim, e com grande mérito. O Feirense foi... começou na primeira jornada em primeiro lugar e acaba o campeonato em primeiro lugar. Temos junto a nós o comandante Luís Marques e eu queria lhe pedir a ele umas palavras que lhe possam ir no coração nesta festa que se reina aqui no estádio Martinho Castro. Bom, no coração vai muita coisa, mas eu tenho que deixar o coração de lado para poder trabalhar de acordo com aquilo que mandam os cânones dos bombeiros. Destacámos para aqui, pois num caso deste consideramos especial, duas equipas de socorro para eventuais situações de risco. Com certeza que os bombeiros da Feira estiveram sempre com todas as associações, com todas as coletividades do nosso concelho. Neste caso especial, o Clube Desportivo Feirense, com sede na nossa cidade, merece-nos uma atenção muito especial, pois como comandante dos bombeiros só terei que dizer que toda a colaboração que me for possível, ela estará dentro das nossas possibilidades, posta ao serviço do Clube Desportivo Feirense. Sr. Comandante, diga-me só mais uma, responda-me só mais uma pergunta. O que é que espera que suceda ao fim destes 90 minutos? Eu, como bombeiro, queria que tudo corresse bem e espero que agentes da feira saibam mais uma vez dizer que são civilizadas, dizer que sabem receber e dizer também que sabem vitoriar. Diga-me só mais uma. Acha que esta vinda maciça de bombeiros para aqui, para prestarem o seu serviço, é uma prova inequívoca de que estão com o curso diferente? Os bombeiros vieram para aqui por uma questão de prevenção, única e exclusivamente uma questão de prevenção. Claro que eles, como feirenses que são também, vão viver com alegria estes momentos que já transbordaram para além das terras de Santa Maria. Nós, bombeiros, estaremos aqui única e simplesmente para prestar o socorro se for necessário. Esperemos que não seja e mais uma vez gostava que agentes da feira demonstrassem o seu civismo e a sua correção. Obrigado, sou Cardoso, mas para mim é sempre o Cardosão. Cardosão, diga-me uma coisa, você foi o homem que já esteve em várias alegrias e festas aqui no Feirense. Esta talvez particularmente seja aquela que mais está a viver intensamente. É verdade, pelo aspecto da moldura humana que se reúne à volta do campo, mostra que é inigualável do tempo que vivi ao serviço do Clube Desportivo Feirense uma manifestação deste tipo. Portanto, a festa é maior de todos os tempos que eu vivi cá. Acha que todo o trabalho que vocês desenvolveram ao longo do ano vai ser compensado hoje ao fim dos 90 minutos? Eu espero que sim, estamos todos convencidos disso. Estamos animados de uma mística de vitória, portanto, isso vai acontecer. Eu li na imprensa que hoje é a sua despedida oficial como jogador. Como atleta, isso é verdade? Ora bem, não será exatamente hoje. É provável que tenha os jogos de apuramento do campeão e aí talvez seja mesmo até embregando a camisola. Cabel, quer dizer, é aquilo que nós já vínhamos esperando há muito tempo, esta parte, e que se não fosse possível isto neste momento, pá, seria uma tristeza muito grande. É inexplicável a alegria, a satisfação de termos feito o melhor.
e somos os melhores. O que é que esperas ao fim destes 90 minutos? Opa, festejar a subida de divisão. Obrigado, Rui. Não há outra coisa para fazer. Sinto um certo nervosismo, mas aquilo que se pode chamar um nervosismo tranquilo, porque aquilo que eu espero dentro dos 90 minutos é precisamente aquilo em que eu acredito, é que nós vamos ganhar com uma margem que nos deixe descansado, em princípio, no primeiro tempo, de modo que possamos comemorar ao fim aquela alegria que nos vai extravasar, que toda esta gente espera e que vai ser, portanto, a alegria de todos os feirenses e não só. Eu sinto uma alegria enorme por ter feito parte de um departamento médico maravilhoso, de constituirmos uma equipa que, enfim, tivemos o nosso trabalho no contributo para a situação onde o Feirense também se encontra. Para mim é uma alegria enorme poder realmente viver este momento e é uma alegria realmente saber que daqui a 90 minutos, de certeza, estaremos todos em festa, estaremos todos de parabéns. Só mais uma pergunta. Todos os jogadores corresponderam às vossas ansiedades, aos vossos, vá lá, compromissos como médicos, a tudo aquilo que vocês exigiam? Ora bem, eu posso dizer que não haveria que esperar mais do que aqueles que fizeram, a vontade e o querer naquelas lesões que aconteceram ao longo da época. Portanto, a vontade deles foi inexcedível. Neste momento podemos dizer que não há que apontar absolutamente nada, todos cumpriram com as nossas diretivas e, portanto, podemos estar perfeitamente tranquilos, perfeitamente contentes com uma disponibilidade neste momento que transcende tudo aquilo que se possa... Tem neste momento? Um pouco de nervos, mais nada. Um pouco de nervos, um pouco mais. Não acredita na vitória do Feirense? É mais que garantida. Então porquê é que está nervoso? Estas festas enervam sempre um bocadito. Isso passa. Acredita que ao fim dos 90 minutos temos a festa? Ao fim de 10 minutos está a festa feita. Sr. Amadeu, diga-me uma coisa, qual é a sensação que o senhor tem neste momento aqui no estádio Martinho Castro? Olha, foi uma sensação que não tem uma explicação assim muito capaz, quer dizer, um feirense que está ausente da sua terra há cerca de 30 anos, viver um momento destes é realmente qualquer coisa que excede, eu não sei, um sentimento humano que possa ter uma explicação concreta. Diga-me uma coisa, o que é que espera ao fim dos 90 minutos? Ao fim dos 90 minutos, espero estar muito cansado por chamar pelo Feirense e viver mais uma das grandes alegrias desportivas da nossa terra. A sensação que eu tenho é que o Feirense é campeão. Tem que ser, não digo que tem que ser à força, mas o Feirense tem valor, esta equipa tem valor para ser campeão. E não vamos aguardar os 90 minutos e isto tudo justificará. Acreditas que foste tu o associado mais sereno e que confirmaste que o Feirense sobe divisão? Porquê é que tens essa certeza? Enfim, porque conheço o valor dos jogadores e dado este calor humano que a gente aqui se vê, eu creio que nenhuma equipa teria a ousadia de vir aqui ganhar o nosso campo no dia de hoje. Acreditas que o Caldas vem para participar na festa? Não, eu acredito que o Caldas vem para jogar, mas não tem, de facto, equipe para nos ganhar. O que é que sentes neste momento no estádio Marcelino Castro? A única coisa que sinto é que queria ter 20 anos para estar a compartilhar. A compartilhar eu estou junto com eles, mas para ter possibilidades de estar lá dentro no relvado. Mas não tenho, espero que eles ganhem, porque nem outra coisa, nem outra hipótese há, eles ganham. Diz-me uma coisa, tu que tens estado em todas as subidas, quer como atleta, quer como associado, achas que esta para ti é aquela que tens vivido mais intensamente? Sim. A que mais vivi talvez fosse a minha, mas depois de da minha é esta a que está-se a viver mais dentro da cidade da Vila da Feira. O que é que esperas ao fim dos 90 minutos? Espero, com certeza, ver um copo ou dois com a satisfação do costume, que é uma vitória do Feirense e a subida do Feirense à primeira divisão. Tu achas que com a subida do Feirense à primeira divisão, o nome de Vila da Feira deixa de existir para começar a ser Santa Maria da Feira, como é de verdade? Ela já é santa por natureza. Portanto, é mais um pro forma, mas de qualquer maneira, parece que dá mais incentivo ainda mais às terras de Santa Maria. O que aqui trazes? É um dragão. E o que é que quer dizer o dragão? Que quer dizer pelo Feirense, puxar pelo Feirense. É para puxar pelo Feirense. Diz-me uma coisa, tens ido a todos os jogos? Tenho. E tens levado isso, não é? É. Tens ido com o teu pai e com a tua mãe, não é? Tenho. Tu o que é que queres que isto suceda ao fim do jogo? Queria apanhar uma camisola de Feirense. Querias apanhar uma camisola de Feirense. E já pediste a algum atleta a camisola? Eu não. Então como é que vais apanhá-la? Agora vou pedir ao Rufino a ver se ele depois dá-me a camisola para eu apanhá-la. Está bem, pronto. E tu? Diz-me uma coisa, o que é que tu queres que suceda ao fim dos 90 minutos? Fim do jogo? Quero uma camisola. Já pedi ao David e ao Quinzé. Olha, e eles prometeram-te a camisola? Prometeram. Pronto, o que é que queres que suceda no final do jogo? Que Feirense ganha, é? Que Feirense ganha. Porquê é que estás vestida à Feirense?
Olha, porque às vezes eu entro com eles e hoje vou entrar por cima. Ah, e tu hoje vais entrar com eles. Então, adeus. Quem é que está aqui à minha beira? Mas eu digo-vos, é o filho do treinador. É o filho do Henrique. O miúdo que já está vestido à Feirense. O próprio pai já lhe meteu o vício no corpo. Tu o que é que querias que hoje sucedesse no final do jogo? Feirense ganhasse. Querias que Feirense ganhasse. E porquê é que queres que Feirense ganhe? Tu achas que o teu pai que merece a vitória? Acho. Tu achas que o teu pai tem trabalhado muito para que o Feirense suba? E a tua mãe também? A tua mãe também tem ajudado o teu pai para que o Feirense suba? Tem. E vocês querem que o Feirense suba? Tem. Olha, e tu no final, queres alguma camisola? Quero. E já pediste a alguém? A quem é que pediste? Ao fim. Qual é a sensação que está a ter neste momento? Acho que é uma sensação pela primeira vez que estou a ter isto, pois acho que é maravilhoso. Acho que realmente ver um estádio como este completamente cheio e estar a viver realmente uma subida de divisão, principalmente ao escalão maior, sem dúvida que não há palavras realmente para sentir neste momento. Diga-me só uma coisa, a sua situação de neste momento não estar na equipa, nada o afeta no aspecto de estar a viver isto intensamente? Não, absolutamente nada, é uma opção realmente do técnico, eu aceito, vou estar realmente a torcer o máximo no banco, pois eu quero realmente é que se dê o máximo, seja 6, 7, 8, 9, 0, pois a festa cada vez é maior e é bom para todos, é bom para a equipa e todos nós merecemos, massa associativa, equipa técnica, direção, toda a gente realmente está-nos aqui a apoiar, toda a gente merece esta festa. Neste seu primeiro ano no curso de Feirense, gostou de trabalhar com a equipa diretiva, departamento médico, equipa técnica, tudo? Gostei imenso, não tenho nada a dizer, pois realmente fui aqui recebido de uma maneira extraordinária, a nível de, pois já há condições, nós fomos realmente, todos nós que viemos de fora de outros clubes, não temos nada a dizer, eu principalmente não tenho nada a dizer. Acho que realmente por isso mesmo é que vou continuar à frente deste clube por mais algum tempo e tentar defender estas cores que a mim realmente entusiasmam cada vez mais. Que sensação que você sente neste momento aqui no estádio Martinho Castro? Quero dizer, eu é a primeira vez que assisto, é o primeiro ano que trabalho, por isso estou muito contente, é só isto. O que é que você espera que suceda ao fim dos 90 minutos? Eu espero é que fere esse galho para um resultado 3-0. Que é para esta massa associativa que aqui está, ter uma festa de alegria que cá estamos. Vocês acham que no fim dos 90 minutos vai ser mesmo dia de festa? Acho que sim. Isso. Acho que sim. Eu prova isto, quando está assim repleto, não se vê. Acho que não há hipótese. Tem que ser mesmo uma festa. Vocês sentem-se satisfeitos por contribuir com o vosso esforço para uma coletividade de Nova Feirense? Exato. Eu sinto-me orgulhoso desde que eu trabalho aqui, via nascer a relva e cá estou, olha, o meu melhor como sempre. E este charuto é o talismã da vitória de Feirense? E este charuto é para fumar antes de começar o jogo. Estou esperançado, estou convencido. Não é preciso demonstrar mais nada, porque a equipa do Feirense até este momento está a jogar bom futebol e estou convencido que sobe divisão. Diz uma coisa, qual é a sensação que estás a ter neste momento? Eu sinto uma sensação, eu já a tive como jogador de futebol, estou a ter agora como dirigente e acho que não é a mesma coisa, sinto-me satisfeito como fosse jogador de futebol neste Diz momento. Uma coisa, qual foi a subida que tu vibraste mais, foi esta ou as outras? Esta, vibrei como jogador, mas esta, não sei, como dirigente e principalmente por ter uma equipa como o Feirense, uma equipa de jovens, uma equipa criada praticamente cá no Feirense, sinto-me vaidoso porque eu cá há tempo numa entrevista à Gazeta dos Esportes disse que os meus meninos são de ouro e não hajam dúvidas que eles são de ouro. Diz-me só uma coisa, acreditas que o Caldas e a equipa de arbitragem vêm participar na festa ou vêm complicar a festa? E eu, no lugar dos jogadores do Caldas, eu vinha para ganhar, mas eles ao verem esta moldura humana, eu acho que eles vão participar na festa. E a equipa de arbitragem? A equipa de arbitragem, o que lhe compete é fazer uma arbitragem honesta, que esperamos que não... Estou convencido tanto por parte do Caldas como da arbitragem, que não há problemas. Diz-me só uma coisa, segundo constou nos bastidores, houve uma mudança de árbitro à última hora. Isso é verdade? Não sei, desconheço, não sei. É evidente que há de outros jogos com esta moldura, naturalmente, e nós estamos aqui tranquilos para fazer melhor. Acredita que vai ser mesmo a festa do Curso de Feirense? Não sei, isso é imprevisível, só,
Só se o Feirense ganhar é que naturalmente haverá festa, não é? Mas acredita que vai haver ou não? Não sei, isso é uma coisa imprevisível, não é? Vestida de preto e branco, que parece académica, mas não é. Esta vai ser a bola que irá dar ao glorioso Clostiferense a subida à primeira divisão. Todo o povo de Santa Maria da Feira espera que isto suceda. E a equipa do Clostiferense, os seus atletas, direção, equipa médica, massagistas, roupeiros, enfim, toda a gente, vão estar a apoiar o Clostiferense, a incentivá-lo para que esta menina entre muitas vezes nas balizas. Marcolino de Castro, em massa humana, que aqui está, enchê-lo por completo, não resistem à festa, à alegria do Clube Desportivo Feirense. Bola ao campo. Para a preparação física do Feirense. O que é que sente neste momento, professor? Sentimos uma grande alegria por toda esta massa associativa nos estarmos a apoiar e estamos confiantes e determinantes na vitória que vai ser nossa, vai ser do Feirense. Não há outra realmente alternativa que não seja a vitória do Feirense neste momento. Acha que durante a época todos os jogadores corresponderam àquilo que lhes pediu? Sim, sem dúvida. Foram inexcedíveis em tudo o que eu lhes pedi em questões de preparação física. Realmente foram inexcedíveis. Tenho a dizer realmente que os atletas do Feirense foram briosos atletas e que merecem realmente a subida à Primeira Divisão Nacional. Acha que a direção teve uma boa aposta em o ir buscar? Eu penso que sim, eu tentei fazer um trabalho o mais honesto possível. Penso que tive da parte dos meus colegas da equipa técnica uma grande ajuda para me inserir neste clube e penso que realmente estou a ser feliz com a subida do Feirense à Primeira Divisão Nacional. Professor, obrigado e felicidade. Obrigado.
esperamos concretizar ainda mais golos. Queremos fazer uma grande exibição para o nosso público. Temos que ganhar, pá, e já estava encaminhado para uma goleada. Qual é a sensação que estava aqui neste momento? Ah, pá, uma alegria indescritível. Agora já estás mais calmo? Penso que vamos agora tranquilizar e vamos partir para uma boa exibição, América. Achas que a equipa está a corresponder ao que tu desejavas? Não está a jogar muito bem, mas compreende-se. Mas estamos a conseguir o nosso objetivo, que é o resultado, que é o que interessa. Já consegues, está mais calmo? Mais calmo. António, e tu? Tu, o homem que está aqui a vibrar incansavelmente este jogo. Como será que sentes? Faço minhas as palavras do Henrique. A alegria é indescritível. Thank you.
pensamento na sua cabeça? Uma grande alegria. Se isto continuar assim, nós estamos preparando-nos para uma grande festa, que bem a merecemos. É, o futebol é espetáculo, é isto. Parabéns ao futebol. Acha que a equipa está a corresponder a todos os vossos anseios, equipa técnica? Em termos de resultados está. Em termos de jogos envolvidos, é um jogo com muitas responsabilidades. Os rapazes sentem isso. E temos que compreender que nem tudo pode sair bem, não é? Você dá uma sensação que está extremamente nervoso. Estou um bocado, que é natural, isto mexe com as pessoas e quem não sente, naturalmente, que estaria frio, mas é que estou a sentir isto, daí o meu estado exaltado. E no estádio Martinho Castro, o fim no palco da defesa da tarde. Jogo. O Feirense está a ganhar bem, é uma grande equipa, mas queira que seja uma divisão que merece. Obrigado pela cidade. Vejo, é o guarda-redes suplente do Caldas. Como é que está a ver este jogo no banco? Bem, penso que o jogo está a ser bem disputado. Nós viemos aqui na medida do possível para tentar os nossos objetivos, que é dignificar o espetáculo acima de tudo. Penso que o Feirense está a ser um justo vencedor, embora nós já tivéssemos três oportunidades, se as concretizássemos, talvez. Acha que, de forma alguma, o Caldas não queria, de certo modo, vir só colaborar na festa? Também queria vir dignificar o futebol? Exatamente. O Caldas é uma equipa, quando entra em campo, é só para ganhar. E aqui era a mesma coisa que vinha a fazer. Diga-me só mais uma coisa, desculpa a pergunta, é um bocado pertinente, mas constou-se nos bastidores de Santa Maria da Feira que vocês traziam um prémio da Académica, isso é verdade? Isso é pura mentira. Tem sido uma equipa talismã para o Feirense. Na última subida que tivemos neste mesmo estádio, foi o Caldas que veio, mas noutras circunstâncias, numas circunstâncias mais tristes para o Caldas, que era a descida do Caldas. Como é que está a ver este jogo? Então, o jogo está a correr bem, o Feirense merece estar a vencer. E é com bastante gosto que vejo que o Feirense subiu divisão, porque foi a equipa mais regular durante toda a temporada. Diga uma coisa, achou que foi bem recebido em Santa Maria da Feira? Assim, não fomos muito bem recebidos. Portanto, já vimos à espera disto, mas o Caldas vinha tranquilo, vinha fazer o seu jogo, e é isso, temos aqui só para isso. Mas a recepção que teve em Santa Maria da Feira, entendeu-a como uma afronta ao Caldas, ao povo, aos habitantes das Caldas da Rainha, ou entendeu-a como fruto da animação? É a euforia natural de uma subida de divisão. O Caldas, de forma alguma, vinha para colaborar na festa? Vinha, sim, desde que saímos das Caldas, foi com essa intenção. Calma, ainda faltam 45 minutos. Portanto, vamos deixar acabar isto. Digo já aqui que não estou a gostar minimamente da arbitragem que veio para cá, que veio nitidamente com segundas intenções, mas a nossa rapaziada está firme, está com capacidade e faltam mais 45 minutos.